Agarra nele, tá? Que ele é bom. Mimi. Ei, a sua mãe é uma vaca. Ah, é? E a sua, que é uma cadela? Olha, não fala assim da minha mãe não, hein? Oh, dick! Oh, dick! Holy shit! Alô, Barretão! Abriu! Abriu a porteira, detona! Here we go! It's always fun to get together with friends and No, stop. It's always fun.